A gente vai começar a falar do Clostridium, porque você também é um conteúdo um pouquinho mais complexo comparado ao gênero Bacillus, não que tenha maior ou menor importância, ambas são bastante, ambos gêneros são muito importantes, tá? Mas, logicamente, Clostridium, acredito que você já tenha ouvido falar, pelo menos nas doenças causadas por Clostridium, como botulismo, tétano, né? Acaba sendo mais conhecido. Né? E os Clostridium, justamente, ele entra no grupo de bactérias importantes, tanto de saúde pública como também saúde animal. Tanto Clostridium como Bacillus, a gente vai ver em seguida, fazem uma parte, né? são agentes zoonóticos, então relacionados também a causarem doenças também em humanos, tá? Associados a isso. E o Clostridium, ele entra no grupo aí das bactérias formadoras de esporos, são Bacillus gram-positivos formadoras de esporos, tá? Em torno de 0,2 a 4 micrômetros aí de largura, tá? São bactérias móveis que apresentam flagelo do tipo peritríquio. Se lembrar no amigo geral, aquele que era todo rodeava toda a superfície celular, né? Toda a parede bacteriana, tá? E dessa forma, vocês têm aí o principal fator de virulência do gênero, que é a formação de esporos. Então, todo mecanismo que vocês viram na micro geral relacionado a controle de micro-organismos, os métodos chamados, né, os que têm função de esterilização, justamente são classificados como esterilização aqueles que têm capacidade de eliminação de esporos, né? Então você pega autoclave, como incineração, tá? O autoclave principalmente é um dos principais métodos, né, mais simples relacionados ao processo de esterilização, porque tem capacidade de destruição de esporos. Então o esporo, imagina, na microbiologia, difere do que a gente viu na micologia, né? Esporos aqui é um mecanismo de resistência bacteriana, não tem nenhuma relação com o mecanismo de reprodução, tá? Coisa que a gente viu na questão da micologia, nos fungos, né? Que por esporos eram métodos, formas de reprodução. Esporos aqui, logicamente, na bacteriologia, é uma forma de resistência, tá? Um ambiente e, consequentemente, sobrevivência da bactéria, tá? São bactérias, maior parte das espécies, anaeróbicas restritas, tá? Algumas espécies, uma minoria, especialmente alguns tipos de Clostridium perfringens, que é uma espécie importante causadora de diarreia e, né, enterites graves em animais de produção, tá? São aerotolerantes já, ou seja, tem crescimento, né, num ambiente que tem uma concentração baixa de oxigênio, eles são tolerantes ao oxigênio, tá? Mas a maioria são anaeróbicas e, logicamente, por serem anaeróbicas, todo o processo, tá, do metabolismo dessas bactérias fazem parte com relação à via de fermentativa, né? Não tem a relação, tu troca com relação a todo o ciclo bioquímico, toda a questão do metabolismo, por via fermentativa, e dessa forma também necessitam, né, de realmente meios mais ricos para crescimento e dependência da exigência metabólica ser maior. Tá? Por gerarem menos ATP, se vocês lembrarem lá, já que vocês são craques doutores em bioquímica, né, viram e lembram que a via fermentativa gera produção de ATP bem menor comparado à via oxidativa, né, via oxidativa relacionada ao ciclo de Krebs e por aí em diante. Então, necessariamente, a exigência metabólica passa a ser maior e, com isso, é necessário, muitas vezes, você ter um enriquecimento do material inicial para poder identificar ela em colônia e ter um crescimento ótimo. Tá? São bactérias tanto catalase como oxidase negativas. Tá? Então, um gênero aí que apresenta, logicamente, a maior parte são anaeróbicas estritas, justamente a ausência dessas bactérias, dessas enzimas, perdão, é que não propicia o crescimento dessa bactéria, desse grupo bacteriano, desse gênero bacteriano em ambiente aeróbico. Tá? Não protege contra a formação de cais livres, consequentemente, você tem a destruição dessas bactérias. Tá? Então, essas características gerais, independente aí da espécie, a gente tem essas características, podendo ou não aí serem tolerantes a uma concentração baixa de oxigênio. Tá bom? Quais são as espécies relacionadas a Clostridium? A gente diferencia aí, a gente divide a questão dos Clostridiums, tá, em quatro grandes grupos. O mais importante, tá, são chamados grupo dos neurotóxicos, tá? Essa classificação de grupo é importante em decorrência da quantidade muito grande que existe de espécies e subespécies de Clostridium. Porém, a minoria, tá, desse grupo são patogênicos ou estão relacionados a infecções, tanto de saúde pública como também saúde animal. Tá? O primeiro é o grupo dos neurotóxicos. Então, o próprio nome está falando, determina a lesão, né, determina a sua ação, né,
é a função neurológica, mais especificamente tem função, atua na função neuromuscular, tá? São bactérias, são tipos de clostrídio cuja ação ela se dá de forma indireta. Ela não vai colonizar trato neurológico, nem vai causar lesão neuronal, nada disso. O grande problema são os clostrídios, eles secretam determinadas substâncias, as toxinas, tá? E essas toxinas é que agem justamente na junção neuromuscular. Então está envolvido na questão de transmissão sináptica, está envolvido tanto na questão da motilidade. Tá? A gente vai ver que existem os dois principais gêneros, duas principais espécies, perdão, de clostrídio estão envolvidos nesse grupo, que são o clostrídio tetani, que é o causador do tétano, e o clostrídio botulinum, que é o causador do botulismo. Tá? São as duas principais doenças aí conhecidas, né? Determinadas aí pelo bactérias do gênero clostrídio. Tá? Então, nesse grupo, é a toxina produzida por parte dessas bactérias que determina a ação na junção neuromuscular e toda a lesão, os sinais clínicos relacionados às doenças aí. Tá? A gente vai falar um pouquinho mais à frente. Oi. Do tétano, porque a tendência, quando a gente fala tanto tétano como botulismo, mas principalmente tétano, você tem um problema, geralmente o animal infectado com tétano, ele elimina uma grande quantidade de esporo, bactéria, na forma esporulada no ambiente. E é dessa forma que você mantém a contaminação. Então, muitos locais onde você tem casos rotineiros de tétano, se deve também à contaminação do ambiente. Bacilos é a mesma coisa. Isso. Não, o animal ele não é um, digamos assim, um reservatório para bactéria. Mas você tem casos onde você tem um animal infectado, que você tem a proliferação, não, a bactéria, principalmente do tétano, né, está relacionada a machucado e por aí, a gente vai falar para você um pouquinho mais à frente, mas ele elimina uma grande concentração de esporos. E esse esporo permanece por vários anos até no solo. Né? Então é justamente o local onde se cria o animal que você tem acesso ao contato. Então, por isso que fala veterinário, geralmente é um grupo de risco, porque lida com animais, possivelmente, que tem a possibilidade de ser infectado pelo tétano. Tá? Por isso. No caso aí, vocês vão, né, tomam a vacina do tétano, que é mais a noção de justamente uma toxina atenuada do clostridium tetani, tá? Chamado um toxoide, que é administrado aí para impedir, né, no caso, para estimular a resposta imune também. Tá bom? O segundo grupo também importante, assim como o neurotóxico, pelo menos conhecido aqui da população, é justamente os clostrídios histotóxicos. Tá? Os clostrídios histotóxicos, esse sim, né? Histotóxico, né? Histotecido, então ele vai causar um dano tecidual. Tá? Causa lesão local ali no tecido, principalmente órgãos bastante vascularizados, então músculos, fígado, e podendo determinar uma toxemia generalizada por a liberação de substâncias químicas que vão liberar aí, sendo presentes em vários órgãos, em vários sistemas. É o maior grupo dos clostrídios que estão presentes nesses histotóxicos, tá? Então aqui que inclui bastante alguma, né, a maior parte das espécies de clostrídio, principalmente essas que estão destacadas em amarelo. Clostridium chavoi, né, o 9, tipo A, perfringens e o hemolítico. Clostridium perfringens, a gente pode observar que ele existe em vários tipos, tá? Mas o tipo A é considerado histotóxico. A gente vai ver que existe uma outra classe de clostridium, que pode ser diferentes tipos aí, tá? Mas, principalmente, clostridium perfringens tipo C, ele já entra no grupo já dos enteropatogênicos, tá? Mas esses quatro aqui em amarelo são os principais. Sordelis, séptico e 9, tipo B, são outros que podem estar relacionados, mas uma menor prevalência, não tão importante na medicina veterinária. Tá bom? Dúvidas até aqui com relação ao neurotóxico e histotóxico? Não? Vamos lá. Terceiro grupo que seria são os enteropatogênicos, né? Então, logicamente, o próprio nome já fala, justamente causam lesão, são danosos ao trato entérico, né? Então, causando uma lesão inflamatória no trato entérico, mas também trato gástrico, tá? O sistema gastrointestinal causando uma enterotoxemia. Então, muito comum nesses casos, tem caso de enterite, tem caso de diarreia, tá? Uma lesão grave aí no trato gastrointestinal. O principal é o clostridium perfringens tipo C, tá? É o mais envolvido na casos na medicina veterinária, principalmente animais de produção. Mas todos os clostridium perfringens, todos os tipos de clostridium perfringens A, B, C, D e E,
são classificados também como enteropatogênicos. Com exceção do A, que também é classificado como histotóxico, os outros só têm causa entérica. Tá? Em relação a isso. Tudo bem? Dúvidas com relação a esses grupos? E tem um quarto grupo, na verdade, onde você tem casos mais raros, que são chamados do grupo dos clostrídios esporádicos. Tem uma menor importância, mas logicamente já foram descritas também em casos aí que afetam animais individualmente, não tem uma alta transmissibilidade, estão envolvidos em casos específicos aí, diferentes formas de manifestação clínica, tá? Clostridio colino, difficile, piriforme, piliforme e o espiroforme. Na medicina veterinária tem muito pouco caso disso e também alguns estão envolvidos em lesões em tecido subcutâneo, outros também estão relacionados à septicemia, alguns também aí, muito difícil e pode estar associado a quadro entérico também, tá? Mas os principais são os outros três grupos que a gente falou, neurotóxico, histotóxico e enteropatogênico, tá bom? Alguma dúvida com relação a essa classificação, gente? As diferentes espécies de interesse veterinário? Não? Vamos lá, então. Por que o clostrídio também é bastante importante, né? Porque você tem uma gama muito grande de animais que podem ser infectados, diferentes formas clínicas. Está tudo relacionado também pela exposição do animal a esse clostridium. A gente vai ver que é muito fácil o animal ser exposto, né? Já que são bactérias classificadas como saprófitas. Isso significa o quê? Que estão presentes no ambiente. Estão no solo, na água. Então, em muitos locais você tem uma alta incidência de animais que apresentam a infecção por clostridium, você tem uma área contaminada, tá? Então, é muito difícil você erradicar praticamente a doença, as chamadas clostridioses. Você controla. Tá? Principalmente que está relacionado a quadro, né? Parte aí de uma determinada região, de um local, de uma propriedade. Então você tem animal infectado, esse animal está eliminando esporo para o ambiente, esse esporo contaminando o ambiente. Tá? Alguns clostridiums, como o Clostridium perfringens, podem até tornar parte da flora intestinal. Tá? Mas logicamente a questão aqui, você não tem envolvido nenhum processo de digestão microbiana, nada disso. Tá? Pela aplicação você tem maior sobrevivência e pela infestação também, ao ponto de ser tão comum de um animal, de encontrar a parte, né, de clostridium ao fazer uma análise de microbiota, alguma coisa assim, tá? Então já foi identificado que áreas endêmicas da doença, vários esporos apresentam identificados na microbiota intestinal desses animais, tá? Equino tem uma predileção muito grande relacionada a clostridium, tá? Assim, dessa forma. Não, nesse caso não, porque a gente vai ver que a flora, a bactéria, ela se apresenta na sua forma esporulada, né? Sem metabolismo, não tem qualquer produção, né? Então, com isso. É mais pela condição, pela grande oxigenação do tecido, toda questão que você tem ali a manutenção. A diferença aqui é quando você tem parte do Clostridium perfringens, que ele já é aerotolerante um pouquinho. Então, em algumas situações que você tem o crescimento, e o sistema imune, nesses casos, tem essa relação. Mas é muito caso muito raro mesmo. Só um animal imunodeficiente com uma alta infestação de esporo. Tá? Então, isso. Tudo bem, pessoal? Tá? Então, comum. Um animal parte flora intestinal, mas também falei, né, da questão lesões com clostridium tetani, outros clostridium que tem a formação de endosporo em órgãos altamente vascularizados, né, que dependendo do grau de isquemia, de falta de oxigenação, podem germinar e causar doença, liberando toxina, voltar na sua forma que a gente chama de forma vegetativa, né? Na forma que você tem a bactéria nesse estado tendo metabolismo, tá? A gente com isso. Bom, para o crescimento microbiano, né? Como a gente fala com relação ao diagnóstico, né? Ou metodologia para cultura de microorganismo com relação ao clostridium, aqui a gente já tem uma grande limitação para a realização do crescimento. Não se deve por causa, tem meios de cultura mais específicos, que muito tem aumenta o custo da análise, ou precisa de equipamentos com relação para evitar, né, no caso que são bactérias, a maior parte anaeróbicas, geralmente você precisa manter um ambiente anaeróbico para crescimento. Tá? A maior limitação não é nem equipamento, nem a questão da... Justamente, grande parte da limitação é você conseguir coletar amostras ricas, né? Ou seja, com uma grande concentração de clostridium. Por quê? Né?
Porque precisa você, geralmente, você, quando você tira parte de uma amostra, um tecido que seja necessário para isolamento, que você vai utilizar como amostra clínica, você tem basicamente o contato daquela amostra com o oxigênio. E o que faz o organismo em contato com o oxigênio? Ele vai ter condições ótimas de crescimento? Não. É, né? Um ambiente totalmente inóspito. E dessa forma ele esporula. E quando você semeia, se você não determinar, pelo menos num ambiente anaeróbico, não vai haver crescimento. Tá? Então, os grandes problemas relacionados justamente estão na coleta de material, que muitas das situações levam a um diagnóstico falso positivo, por justamente não conseguir coletar amostras ricas suficientemente a ponto de ser cultivadas em laboratório. Tá? Então, são bactérias anaeróbicas, né? E olha essa terminologia aqui, ó, fastidiosos. O que é fastidiosos? Que tem uma alta exigência nutricional. Tá? A exigência nutricional é muito alta dessas bactérias, fazendo com que também eles tenham, durante o transporte, uma alta necessidade energética para se manterem. Tá? Mas em ambiente anaeróbico. Então, por exemplo, 15 minutos a oxigênio, a níveis normais de oxigênio atmosférico, determina a morte. Muitas vezes você não corre nem o processo de esporulação, já que ele demanda de uma alta concentração energética, de alto poder de nutrição também, para poder iniciar o processo de esporulação também. Tá? A gente está associado. Então, amostras deciduais vivo, né, ou mesmo de morte recente, no máximo até 2 horas, são tecidos que vocês podem estar utilizando, né, para enviar ao laboratório. Mas, geralmente, diagnóstico pós-mortem, né, a gente vê outra questão também, porque a bactéria, eu falei para vocês, elas são móveis. E, logicamente, ela vai procurar o melhor ambiente, menos como baixa concentração de oxigênio ou zero concentração de oxigênio, para ela sobreviver. Então, há a possibilidade dela invadir outros órgãos mais profundos onde você tem difícil acesso. Por exemplo, bactérias relacionadas a quadro entérico, né, como o próprio Clostridium perfringens, muitas vezes você tem migração dessas bactérias para áreas de menor concentração de oxigênio. Então, a tendência é que o animal morre pela forma, pela questão da necrópsia, pelo contato com aquela víscera ao oxigênio ali no qual está sendo analisando, essas bactérias elas vão penetrar e ir para locais mais fundos, entre aspas, assim, do órgão animal. Né? Então, onde é difícil o acesso, muitas vezes você coleta um fragmento de órgão onde você não vai ter a bactéria ali. Ô, louco. Isso. Aqui, ó. Cuidado aí. Tá bom? Tá, então é importante fazer a coleta e imediatamente depois já fazer a cultura. Né? Semear em água específico aí no caso, água e sangue enriquecido, principalmente com uma concentração grande, variedade de aminoácidos. E coloquem isso como regra geral, quanto maior a quantidade de aminoácidos ou fatores de crescimento acrescidos ao água, mais caro ele é. Tá? Então existem já meios prontos enriquecidos aí específicos para a cultura, para Clostridium. Tá? Inclusive acrescidos de vitamina K, que é um dos fatores aí pré-requisitos para crescimento também, tá? Já tem disponível comercialmente também. Então faz a cultura e, logicamente, qual que é o ambiente que você vai manter com relação à atmosfera? Um ambiente anaeróbico de crescimento, tá? Mesmo Clostridium perfringens, que eu falei para vocês, são aerotolerantes, a principal, que seria a atmosfera gasosa, no qual para ele se desenvolver, é o ambiente sem oxigênio, tá? Com uma baixa saturação ou ausência de oxigênio. Tá bom? Então, dessa forma, vem aqui para vocês não dormirem também, tá? E dessa forma, isso acaba facilitando, né, para o parte do crescimento, já que um ambiente anaeróbico você não tem crescimento, tá? Que tipo, né, qualquer outra limitação com relação a você ter uma cultura de clostridium num laboratório? É a informação que te dá. Tá? Logicamente, se tiver o crescimento de colônias, você coloca em lâmina, você vai ver lá a formação de esporos. E em uma característica vista na lâmina, tá, que tem uma forma, né, com relação, tem te dar mais resultado do que provavelmente na colônia, é a observação da formação de esporo na parte apical ou polar da bactéria, do bacilo, tá? Estão vendo essa imagem aqui? Todo mundo está conseguindo enxergar? Que a gente chama de formação de endosporo, forma de raquete, tá? Por quê? Porque é a formação dos esporos nos polos e não no meio. Essa é uma característica muito importante de visualização desse endosporo aqui, ou esporo que está sendo formado, para diferenciar com outro gênero que a gente vai ver, que é o bacilos. O bacilos já vai ter a formação do esporo central, no meio dele. Enquanto que os clostridios determinam a formação de esporulação dele se dá
a formação do endosporo nos polos do bacilo, ou seja, nas pontas, tá? E não central. Então isso é uma característica importante para diferenciar em lâmina, tá? Além das outras características morfológicas e por aí em diante. Com relação à morfologia, né, a colônia, né, a morfologia de colônia, quase do Clostridium, é bastante limitada. A única exceção é esse Clostridium espécie, Clostridium perfringens, que quando colocado, semeado em agar-sangue, ele vai apresentar uma dupla área de hemólise. Na verdade, aqui é a ação de duas hemolisinas que ele tem, determinando uma degradação, né, uma degradação hemólise um pouco parcial mais próxima à colônia, uma hemólise total mais ao redor, mais na parte periférica. Então você tem duas áreas de hemólise diferenciadas assim. Ah, ele desceu, né? Ficou com medo aqui. É grande. Tá bom? Outros métodos de identificação, então, né, você faz a colônia e identifica na lâmina. Tem esse poder, você consegue chegar na, né, logicamente na espécie, e você chegando aí também, o que facilita você chegar ao diagnóstico da espécie? O tipo de amostra clínica também que você recebe. Né? Então isso acaba facilitando, ver o animal, de onde foi coletado e por aí em diante. Tá? Outros testes que podem ser feitos através de testes bioquímicos em kits comerciais, que tem kit específico para identificação de Clostridium, é a identificação do tipo de toxina, né? Isso aqui é muito utilizado na questão de toxina botulínica, toxina tetane também. Imunofluorescência indireta para detecção também, né, de anticorpos contra o Clostridium, contra a toxina. Tá? Então, muito realizado, mas aqui mais envolvido nas questões relacionadas à infecção. Geralmente, isso vai muito da causa. Por exemplo, o que muito causa é a relação Clostridium perfringens. Né? Então, por exemplo, fezes contendo os esporos pode ser utilizado, mas quando a suspeita é de botulismo ou mesmo do tétano, né, associado ao estado clínico do animal e tudo mais, a confirmação ela se dá não por isolamento da bactéria, mas identificação da toxina, tá? Ou por meio de imunofluorescência indireta com o fragmento de órgão, mas aí no caso exame pós-morte, uma necrópsia, saber se realmente foi a causa, foi botulismo ou mesmo o tétano, tá? O Clostridium tetane botulino, tá bom? Outra questão, teste que pode ser utilizado para detecção de toxina também é o ELISA, né, o teste imunoenzimático que pode ser utilizado. E também a PCR. Né? Então a PCR ela já tem identificado, também de saúde pública, aí, identificação de casos de botulino é justamente a identificação do gene que codifica a toxina botulínica aí no caso. Tá? Também pode ser utilizado. Tá bom? Tudo bem? Dúvidas com relação a Clostridium? Não? Bom, com relação a alguma... Aqui eu vou citar, gente, só para a gente ver o caráter, a questão dos fatores de virulência bacteriana. Tá? Sempre lembrando que na microbiologia veterinária a gente o foco não é realmente a doença, a patogenia, a causa, como que determina a doença. Tá? Mas sim os mecanismos que a bactéria tem, o agente infeccioso tem, é capaz de produzir os sinais clínicos relacionados a um processo de doença ou a questão do caso clínico no animal, tá? Então, por exemplo, a toxina, né, com relação à neurotoxina, Clostridium tetane, do Clostridium tetane e Clostridium botulino, são toxinas produzidas, né? Então, são considerados neurotóxicos, por quê? Porque é a ação da toxina dessas duas espécies de Clostridium que vai agir diretamente na junção neuromuscular, tá? Que vai ter essa função de alteração da função neuromuscular. Então, é produzido pela duplicação bacteriana no tecido, no caso do Clostridium tetane, ou já pode ter acontecido a produção em ambiente anaeróbico, no caso do Clostridium botulino. Então a gente tem duas situações completamente diferentes aí, onde você encontra a bactéria, tá? Sempre lembrando, gente, isso é um ponto importante, que se peçam atenção, logicamente, lembrar que a bactéria só vai produzir a toxina se ela tiver na sua forma vegetativa. O que, que é a forma vegetativa? A forma onde ela tem metabolismo. Então, ela não pode estar na sua forma esporulada. Quando que essa bactéria está presente na forma esporulada? Em que situação, principalmente? Quando encontra um ambiente o quê? Aeróbico, não propício. Tá certo? Ou seja, tem presença de oxigênio, essa bactéria vai esporular. Esporulou, está na sua forma esporulada, ela vai produzir toxina? Não.
Tá? Então, em que situações ocorre a infecção, ocorre a doença, no caso, botulismo ou o tétano? Começando pelo tétano. Geralmente, você tem o tétano, os esporos do tétano estão dispersos no ambiente, assim como do botulismo. Tá? O que, que se deve, como que causa a doença? A grande diferença é que, no animal, tá, vivo, você vai encontrar Clostridium tetani e não Clostridium botulinum. Tá? O Clostridium tetani, justamente, ele se desenvolve, e qual que é a principal, uma das principais formas de você, mesmo um ser humano, ter o tétano? Qual que é um dos fatores predisponentes? O que, que pode acontecer para uma pessoa adquirir o tétano, mesmo um animal ter o tétano? Através do quê? De que situação? Hã? Corte. O maior exemplo, mais clássico, é a pisou num prego enferrujado. Não tem uma coisa assim? Tá? Por que, que a ferrugem? A ferrugem faz uma oxidação daquele tecido. Estou com dó do bicho aí, na brida. Tá? Então, realmente determina essa oxidação e com isso faz com que você tenha aí um ambiente anaeróbico. Tá certo? Só que a maior parte dos clostrídeos está presente na forma esporulada no ambiente. Então você pega, qual que é o principal animal que tem maior predisposição a ter corte, risco e tudo mais? Equinos. O tétano é muito importante, é muito mais prevalente em relação ao equino em decorrência do próprio esporte, da própria, né, uso do animal para força, para esporte, para transporte, o que for. Né? Então ele está muito mais sujeito a ter qualquer tipo de lesão. Então, quando o animal, geralmente, esse clostridium está na terra, esse esporo, quando você tem um corte, ali é uma porta de entrada. Não é só do material que está infectado com esporo, não, mas somente a levantar a poeira, sujeira e tudo mais, você tem contato ali. Tá? Você tem contato, então o esporo ele vai ali naquele tecido, ali que correu o corte. Vamos? Tá? Ocorreu, né, ocorreu o corte ali e tudo mais, o que, que vai acontecer logo depois? Processo de cicatrização, né? E como vocês vão ver, principalmente questão da patologia, todo processo inflamatório, cicatrização, o que, que vai ocorrer no local que cicatriza? Você tem substituição de um tecido, muitas vezes diferente pelo que era anteriormente. Substituição, inclusive, da própria, mofo, né, vamos colocar assim, arquitetura tecidual ali, com vasos sanguíneos em menor calibre, muitas vezes você tem o que no tecido, a maioria das vezes, melhor dizendo? Um certo grau do que? De hipóxia. Todo mundo sabe o que é isso? Hipo, baixo, né, ou apóxia. No caso, o que? Falta de oxigenação, falta de irrigação sanguínea. Então, justamente é nesse ambiente que o esporo ele vai encontrar um ambiente anaeróbico. O que, que vai acontecer? Ele vai germinar. Voltando a bactéria na sua forma vegetativa. Voltou na forma vegetativa, o que, que volta a ter a bactéria? Metabolismo. Tendo metabolismo, ela vai secretar o quê? A toxina tetânica. Tá? Essa toxina acaba sendo produzida, cai na corrente sanguínea e vai atingir junções neuromusculares. Vai até a junção sináptica. Qual que é o resultado dessa ação da neurotoxina? O quadro de tétano, que é justamente por uma contração permanente muscular. Né? Justamente você tem um espasmo, né, muscular aí, e dessa forma, né, como você fala, tem o quadro, um animal em cavalete, né, justamente os membros enrijecidos, pela ação da toxina tetânica na junção sináptica. Ela ocupa lugares de neurotransmissores ali, que não, né, se vocês lembrarem lá da fisiologia, estão vendo isso, tecido sistema nervoso agora ou não? Já viram? É? Então já sabem, são doutores já na questão de potencial de ação, de transmissão sináptica, tudo mais. Quando você tem a liberação do neurotransmissor, o neurotransmissor age, só que ele não permanece ali no local, não é? No receptor pós-sináptico, não era isso? Tá? E esse neurotransmissor é liberado ou reabsorvido para o neurônio pré-sináptico, não era isso? Acontecia? O que, que faz a toxina tetânica? Ela permanece ligada ali. E não é reabsorvida. Então, ela entra, primeiro, em grandes concentrações na junção sináptica e ela sempre vai permanecer um espasmo em decorrência que não tem relaxamento porque ela não é reabsorvida ou eliminada da junção sináptica. Tá? Botulismo. O que, que vai acontecer com botulismo? É o contrário do tétano. Você não encontra clostridium botulinum na sua forma vegetativa no animal. Muito menos na forma esporulada. Ué, então como é que causa a doença? É pela ingestão do animal de toxina botulínica.
Tá, tá vendo? Mulherada hoje tá tudo com questão de aplicar botox na testa, não tem essas coisas? É toxina botulínica, né? Uma dessas formas. Tudo bem, ação. Então a bactéria deixou de ser, né? Tem uma maléfica para ser benéfica agora? Não. O problema dela realmente é patógeno evidente, tá? Pesticida também, né? Exatamente, Rodrigo. Então, onde que o animal vai adquirir o clostridio botulino? Carcaça em decomposição. Um dos grandes problemas relacionados, principalmente em bovinos, se deve muitas vezes a uma deficiência mineral que o animal apresenta, e ele vai buscar essa deficiência mineral, ou essa fonte mineral, justamente em carcaças de outros animais de decomposição, principalmente deficiência em fósforo. Então ele vai buscar, justamente ele vai fazer a osteofagia, ele vai atrás de ossos de carcaça para buscar essa suplementação que está faltando. Então é justamente na parte mais interna dessa carcaça que vai estar presente ali um monte de clostrídio na sua forma vegetativa. E quando, qual que é o problema? A ingestão de clostrídio vai fazer com que esse clostrídio permaneça na forma vegetativa no organismo do animal? Não. Vai transformar em esporo, vai colonizar trato, ele vai eliminar para o ambiente. Não vai ser a bactéria em si dentro do animal que vai produzir toxina. E sim, a quantidade de toxina botulínica que ele já encontra pronta nessa carcaça. Então ele está ingerindo ali a toxina botulínica. Tá? Então qualquer ambiente altamente anaeróbico em decorrência da decomposição, ali isso tem uma fermentação, tem todo o processo. Essa toxina é absorvida no trato gastrointestinal quando ele se alimenta dessa carcaça, cai na corrente sanguínea e vai agir na função também, na junção sináptica ali. Qual que é a diferença do botulismo para o tétano? São sinais clínicos totalmente contrários. O botulismo determina uma ação flácida muscular. Tá? Por quê? Porque ele impede, ele acaba protegendo, seria um neurotransmissor para ação ali do neurotransmissor, ele acaba barrando a ação do neurotransmissor. Então você não tem estímulo. Tanto é que você não é mantido nenhuma tonicidade muscular, é totalmente flácido. Tá? São situações completamente diferentes. E geralmente o animal vai a óbito em decorrência, quanto maior o alimento, maior a quantidade de toxina, maior a ação e maiores junções musculares, né, que vai ser acometido. Um dos grandes causos de morte é justamente a paralisação de musculatura relacionada à respiração, diafragma e intercostal. E o animal vai a óbito. Não só animais de produção. Cães é muito suscetível à questão do botulismo em decorrência da caça, de alimentação, então esses animais aí em decomposição, passo por aí em diante. Tá? Podem estar associados aí. Tudo bem? Então aqui é mais uma diferença, né, com relação às duas ações da toxina, tanto do clostrídio tetânico como também do botulino. Tá? Então local em ferimentos, né, que é feito, você tem o tetane. O gene de produção do tétano é um gene plasmidial, então isso significa o quê? Que a todo momento está sendo decodificado, né, em proteína, então a produção de toxina tetânica é muito maior do que a toxina botulino. Tá, por parte da bactéria. Então, isso é que traz um agravo de você ter a bactéria presente no animal, é que você tem produção da toxina tetane toda a mesma forma, de uma forma muito mais avançada comparado se fosse o botulino. Tá? Então, modo de ação, tetane inibe, né, a função sináptica, aqui você inibe a transmissão neuromuscular, né, determina a flacidez com relação. Então, você tem de um lado espasmo muscular, né, contração permanente, e aqui você vai ter a paralisia flácida, sem tonicidade muscular. Tá? Não se preocupe com relação a isso, é mais a questão, o que, que eu quero, passando essa informação, o que, eu quero ver, vocês têm ideia, desse fator de virulência, que é a toxina. Tá? A questão da ação, que vai ser paralisia flácida, se vai ser espasmo muscular, vamos deixar isso lá para o sexto período, lá na enfermidades infecciosas. Tá? Importante vocês lembrarem aqui onde a bactéria está e de que forma ocorre a infecção ou a intoxicação, tá? Por parte de ambas as toxinas aí. Tudo bem? O tétano, né? Falando do clostrídio tetane aqui, então tem uma variação muito grande com relação, né, aos sinais clínicos, só para também ilustrar mais a questão aplicada da microveterinária. Então vejo justamente que o grande problema é o espasmo muscular. Então você vai ver animais que o grande problema não é só esse espasmo muscular de membros, né, mas sim problemas também na ação de outros músculos, né, completamente para músculos envolvidos aí, né, na deglutição. Então o animal ele vai apresentar uma dificuldade de deglutição, processo de disfagia, tá? Desde até de apreensão do alimento até a deglutição também, tá? Tem toda essa uma alteração. Então o animal ele fica totalmente membro enrijecido, a pescoço, tem toda uma alteração com relação a isso, tá? O tétano aí. Botulismo, a gente vai ver que é o contrário. Professor,
Oi. Tétano tem, tem. Existe soro antitetânico, né? Então, animais de produção, cães, então é até mais fácil. Animais de produção, a concentração de soro, de unidades transacionais, no caso de anticorpo nesse soro, é muito grande. E ela é administrado, depende do tempo que chegou também, de avanço, depende do... Você pega um animal já em decúbito, né? Membro só, mas geralmente quando chega, você tem praticamente membro posterior que tá afetado, você tem espasmos musculares já ainda no início. Então, quanto mais tempo precisar, mais a administração de soro, mais a tendência é reduzir, tá? Soro antitetânico é muito fácil. Hã? No início? É, normalmente é membro posterior. Apesar de maior parte dos cortes, a porta de entrada ser mais em membro anterior, tá? Mas pela evolução, principalmente você ter uma circulação que acaba abrangendo muito mais para membro posterior, lógico, isso acaba interferindo a aptidão do cavalo também. Isso é questão de esforço, tem tudo isso a ver, tá? É, então, você tem maiores grupos musculares, são no membro posterior. Então, a decorrência da maior vascularização, essa toxina tende a chegar mais na junção sináptica de membro pélvico, né? Melhor dizendo. Tá? Não, sequela não, não fica, tá? Porque o grande problema é a toxina. Então, tirando ela do transmissor, pelo soro, esse anticorpo, se liga, vai ser eliminado e acaba ruindo, tá? E as outras que estão na circulação vão ser eliminadas, fagocitadas, né, por opcionização, tá? Teve até uns 2 semanas atrás, acho que teve um caso, tá? E o que seria o contrário com relação ao teto, a gente tem a questão do botulismo. Tá? Botulismo apresenta aí uma gama muito maior de espécies envolvidas. É um problema muito grave na avicultura, tá? Principalmente agricultura familiar. Tá? Uns problemas muito graves, isso no Brasil inteiro. Uma das principais causas de morte de frango, né? De galinha caipira, cultura de criação de subsistência, é o botulismo. Tá, gente? Vem crescendo bastante aí esse problema e está tirando o sono muito aí de vários produtores aí, né? Pequenos produtores. A avicultura industrial tem um risco, mas também tem um grande problema, tá? Em relação a isso. Então, morte, né? Mas silvestre também, mais, né? Você tem a flacidez. Muitas vezes está na contaminação do próprio alimento. Um dos alimentos aqui importantes relacionados a essa infecção por clostridium está justamente a fornecimento de silagem, tá? Para os animais. Geralmente em períodos de seca, obviamente você faz, né, corta toda a forrageira e você vai fazer a compactação, né, dessa silagem. E justamente para ela durar muito mais tempo, quanto mais compacta ela for, mais ou menos oxigênio vai ter dentro dessas folhas, dentro dessa forrageira, tá, compactada justamente ali. Então a manutenção, o tempo de vida é muito maior. Só que você tirando todo o oxigênio, o que vai restar ali? Um ambiente propício para crescimento de Clostridium botulinum, que está presente no solo, que você tem contaminação, né? Você tem infecções que estão relacionadas à contaminação de alimentos. Então, você está administrando para o animal, juntamente vai a toxina. Tá? Outro ponto importante também, ó, invase corretas, aqui mais problema em saúde pública, né? De alimentos em conserva, no qual você precisa ter um ambiente fermentativo, geralmente ambiente anaeróbico dentro dos potes. Aí, tá? Eu falo isso, mas a gente está chegando num ponto, né? Por exemplo, palmito. Tá, o palmito tem um dos índices maiores, onde você tem maior problema com relação à vigilância sanitária, é em vase de palmito. Né? Começa, logicamente, não a questão ambiental, não vou entrar nesse mérito, mas você também tem a extração controlada, né? Já que também faz parte, palmeira que faz parte aí do todo bioma aí, no Brasil, tem áreas protegidas e por aí em diante. Mas chegava uma época que preso o palmito, e como hoje também está, é tão caro, que você tinha extração ilegal, na época você não tinha fiscalização, não tinha nada. Né? E eu lembro, isso parte lá mais para o região sudeste, você tinha a Serra do Mar, onde você tem maior parte, grande, né, extensão ali. Você tinha muitas árvores ali, muitos palmas ali, que tinha extração ilegal de palmito no meio do mato. Né? Então você tinha contaminação. Né? E eles faziam invase, extração e invase direto ali e vendia na beira de estrada. Possibilidade já causou muitos casos de botulismo em pessoas também, tá? Ingerindo ali a toxina botulina, que também é fatal. Peixes também tem um outro grande problema, tá? Não associados a isso. Tudo bem, pessoal? Dúvidas? Professor, aqui não é peixe, pato? Aqui? Dois patos. É. Também flácido em relação ao pescoço, tá? Morte. Realmente para aves não tem resistência nenhuma. Porque
No semestre passado, a gente fez uma apresentação de seminário de Clostridium botulinum. Certo. É um caso, como é bastante controlado, a questão até na medicina veterinária, você tem casos, é esporádico, né? A gente foi observar, o problema maior é na saúde pública mesmo. É, você não encontra muito relato até de caso, né, com relação ao botulismo. O que vai encontrar geralmente é pequenos animais, você pega em cães, algo assim. Mas assim, isso aqui geralmente é achado mesmo, é um dos sinais clínicos associados que está. Mas casos relacionados a surto de botulismo, em caso, dificilmente você encontra. Acho que isso que tenha justificado vocês não encontrarem tanta coisa em relação a isso. É, agora tétano é muito mais frequente, né, em relação a isso. Bem, só falando um pouquinho da ação agora dos clostrídeos histotóxicos, inclui aqui o clostrídio perfringe, o clostrídio chavoy, né? Então já é uma ação direta da colonização bacteriana, tá? Então, você tem aqui tanto necrose tecidual como também efeito sistêmico que pode evoluir, inclusive, para a morte. Então, entra aqui o clostridium chavoy. Eu colocaria um outro ainda mais em destaque, que é o clostridium perfringens tipo A. Mas esse primeiro aqui, chavoy ou chavoy, tanto faz, tá? São os mais patogênicos, associados aí, envolvidos em infecções sistêmicas, tá? Há uns dois, três anos atrás, teve um caso numa propriedade aqui próxima, de Clostridium chavoy, tá? É envolvido em caso de bovinos, então tinha uma das formas não é o carbúnculo, principalmente, que é causado por bacilos, a gente vai falar depois, mas você tem um outro tipo de carbúnculo, o hemático, causado Clostridium chavoy ou hemolítico. Então ele causava uma gangrena, principalmente em tecido conjuntivo, muito grave e é fatal, tá, para os animais. Inclusive, até o professor Suede tinha umas fotos. Eu vou encontrar, eu mando para vocês, eu tenho elas ali, mas acabei me separando para aula. Mas depois eu passo para vocês ver o dano que causa justamente a ação histotóxica, né, a posição letal praticamente desse tipo de clostrídio, tá? Então, vai ter ação direta dos bactérias ali no tecido e também tem uma patogenia, tanto pela ingestão de endosporos, né, que eles vão entrar no tecido, dependendo de hipóxia, vão liberar, né, se botar na forma vegetativa, ter metabolismo, liberar a toxina e essa toxina causar lesão ali tecidual, tá? Como também a questão igual semelhante que a gente viu no tétano, né? Em feridas é porta de entrada, então você tem o processo de cicatrização, diminui a aerobiose ali naquele tecido e com isso aparecimento de formas vegetativas da bactéria, que vão ter, né, a questão de volta do metabolismo, liberação de toxina e essa toxina também causa lesão, tá? Mas geralmente é envolvida ação direta da toxina naquele tecido. Tá bom? Tá certo? Alguns clostridios histotóxicos, como o perfringens, já vai ter uma patogenia que a gente chama de endógena, tá? Então você tem a liberação, aumente muitas vezes você tem a produção, uma infestação de esporos, né? Ingestão de esporos que estão no ambiente. E esses esporos, muitas vezes, eles são fagocitados, são retirados e determinam nesse local um ambiente também anaeróbico. E isso faz com que esses esporos vão para alguns outros tecidos levados aí por fagócitos, que muitas vezes germinam e causam também a lesão por liberação da toxina, tá? Causando uma destruição tecidual no caso aí também, tá? Mas não se preocupem com isso. O que eu quero que vocês diferenciem justamente do neurotóxico e histotóxico é que aí, no caso, é ação direta bacteriana, tá? Relacionado a isso. E aí você tem a gangrena gaseosa, né, hepatite necrótica, hemoglobinúria, edema generalizado no organismo do animal, então uma série de alterações patogênicas, tá? Depois eu vou mandar para vocês as fotos desse caso que teve aqui, se não me engano aqui em Remígio mesmo, tá? Relações entre patogênicos não muda muita coisa com relação ao histotóxico, tá? Logicamente que aqui você tem um trato específico que é o trato gastrointestinal, tá? Então, também causa enterotoxemia por lesão das toxinas nos enterócitos, tá? Causando necrose nesse tecido e até efeitos sistêmicos quando essas toxinas são absorvidas ali no intestino, caem na circulação, atingindo vários órgãos, tá? Então, o principal aí seria o clostridium perfringens, principalmente o tipo C, tá? Tá mais envolvido aí em surtos entéricos, necrose, lesões graves aí no, em animais domésticos, tá? Justamente tem aqui só para cá, porque você tem tipo A, B, C, D ou E, com relação
ao tipo de toxina diferente. Elas têm alteração com base na patogenicidade também, tá? Capacidade de causar dano ou não. Tudo bem? De que forma que ocorre essa infecção? Estou indo muito rápido, pessoal? Desculpa. Não? Um pouco. Então, vamos lá. Pode ir. Falarem para o passo. Bom? Patogenia, né? Então, como que é? Justamente a ingestão dos esporos, né, que está presentes ali, então vai para o trato intestinal. E ali, dependendo da espécie, que eu falei para vocês, para os ciprifídeos, são aerotolerantes. Né? Então, você tem uma menor concentração de oxigênio, dependendo ali no bolo fecal. Essa bactéria germina, tem a produção da toxina, e essa toxina acaba determinando lesão nos enterócitos também. Tá? Uma série de fatores aí que vai envolver uma vasta aí, questão também dos sinais clínicos bastante diferentes, tá? Desde uma gangrena, né, com base de intoxicação aí, muitas vezes devido ao alimento, enterocolite, tá? Então, tanto intestino delgado como também, principalmente jejum e íleo, mas também envolvido no intestino grosso, tá? E alguma gastroenterites em geral, tá? Podem estar associados aí também. Tudo bem, gente? Então, o que é importante que a gente falou na questão do clostridium aqui? Vocês verem essa questão dos grupos neurotóxico, histotóxico e enteropatogênico, tá? São os principais e as diferentes, as formas como determinam essa lesão. Quais são os fatores de virulência? Se é pela presença da bactéria na forma vegetativa, se é a presença do esporo, que daí encontra condição de germinar. Isso que seria o mais importante com relação ao gênero clostridium. Bom? Que aqui, nesse caso, tem uma pouca aplicação com relação a diagnóstico laboratorial com base no isolamento, crescimento, características de colônia, foge um pouquinho que a gente tem visto, tá? A gente falou dos outros cocos, né? Os cocos gram-positivos aí. Tudo bem? Dúvidas com relação ao clostridium?